história de mudança, história de renovação, história de esperança. Aqui temos em torno de 100 mil margaridas, mas que deixaram diversas margaridas em suas comunidades. Não tem ninguém cansado aí, não tem? Nós, mulheres de todo o Brasil, mulheres de outros países que estão aqui, nós estamos marchando para reivindicar a elaboração e a implementação do terceiro Plano Nacional de Reforma Agrária, reconhecendo e potencializando a luta das mulheres pelo direito à terra, pelo direito aos assentamentos de 100 mil. Companheiros, margaridas lindas desse Brasil, que somos mais de 100 mil. Esse caminhão vai parar daqui a pouco e vocês seguem em marcha. Vamos ocupar todo esse gramado aqui à nossa frente. Tem muita gente do lado de lá, mas vamos ocupar todo esse espaço. Isso, vamos seguindo. As faixas, vamos seguindo. O som será do primeiro caminhão. Central é que nós seguiremos andando para fazer circular o Congresso inteiro, ocupar aquela para o pista do lado de lá. Então vamos em frente para a gente fazer para a esquerda lá na frente, ocupar aquela área e ocupar a pista do lado de lá, na gente, isso, na direita, isso. Vamos indo então. Peraí. Tudo bem, companheiros? Companheiras, é do lado. Isso mesmo, companheira, vamos nos ajudar. Isso aí.
libertação do povo brasileiro que vai acontecer daqui a pouco. Mas vamos fazer o círculo aqui ao redor do Congresso. Quero avisar... Companheiros, tem muita gente atrás ainda. É preciso que as que chegam... Companheiros e companheiras, continuem tomando todo esse espaço aí, porque nós vamos circular aqui. Não vamos deixar espaço nenhum livre aqui no Congresso. Então, nesse momento, todos pegando essa ala aqui em frente. Por favor, desse lado aqui, ó, ao Congresso. Todos arrodeando, vamos tomar todos esses espaços. A gente vai continuar descendo e tratar esse lado.
Então é isso que a gente vai fazer. Cercar o Congresso em protesto aos golpistas que estão desenhando um golpe sem respeito nenhum à decisão dos brasileiros e nem das brasileiras. Por isso da Marcha das Margaridas. Precisa haver respeito e a gente está aqui dizendo: queremos respeito que o povo brasileiro merece. Se a maioria do povo brasileiro elegeu a presidenta, é a presidenta que tem 4 anos de mandato para governar esse país. É isso que nós estamos fazendo aqui. É isso que a gente precisa ter a compreensão nesse país. Companheira Zinha, um pouquinho de ajuda aqui mais, e a gente já começa a fecha aqui o piso ao Congresso Nacional. Nós queremos que todos os trabalhadores, todos...
2020 para dar uma volta no Congresso. Pessoal que está aí, ó, que passaram em frente do caminhão 2, que estão parados, continuem marchando. Nós precisamos dar uma volta no Congresso. Vamos andar!
agradecida a vocês, o carro de som que estava impulsionando as companheiras para fazer o círculo, fecha, algumas companheiras podem se agregar a nós aqui para ajudar, mas vai ter um único comando, que é o comando deste carro som aqui. E nós já vamos iniciar, o ato neste momento. Tem uma companheira aqui passando mal, aqui a ambulância já está aqui, queremos pedir a colaboração de todos para que tudo possa acontecer da melhor forma possível. A representação de todas as organizações parceiras da marcha, por favor, venham a este carro de som para nos ajudar. Os outros carros de som terminam a sua tarefa aqui e agora por enquanto. Vamos. Gente, tem uma pessoa passando mal. Ambulância aqui, ó, por favor, tem uma pessoa passando mal. A gente quer pedir ajuda das pessoas que estão com os balões para que ocupem as laterais, para nos ajudar. A visão daqui, os balões não nos ajudem. Vocês se dividam e vão para um lado e para o outro, para a gente ter a visão daqui com as pessoas, suas companheiras da Marcha das Margaridas. Por favor. Do Ministério da Justiça, por favor, companheiros. E já está conosco, marchando com as mulheres da Marcha das Margaridas, a nossa ministra das Mulheres, Helena! Isso aí. Ajudem os companheiros do Balão da CUT, companheiros do Balão da CTV, da SAI, da ONU, todos nos ajudem colocando os valores para as laterais, por favor. E vamos iniciar o nosso ato. Com gentileza, quem encontrou, entrega. Gente, por favor, agora é a hora do ato. Desliguem os outros caminhões de som, com gentileza. Aquela correntinha ali, bicho. Eu quero pedir para vocês, companheiras da Marcha das Margaridas e os companheiros, nós vamos precisar da colaboração de cada uma para que o nosso ato fique muito mais lindo ainda. Vamos escutar aqui um pouco, dando um pouco de silêncio para eles. Caminhão. Então, é isso que ele tá falando. Nós somos as margaridas do campo, da floresta e das águas. Nesse suporte que você nem sabe como é que foi soldado ali, né? Sabe que o campeonato de campo. Viemos de todos os cantos deste país para dar um recado ao Congresso Nacional. E queremos agora, nesse momento, pedir a todas vocês para virarem as costas ao Congresso Nacional, assim como eu estou virando. Virando as costas ao Congresso Nacional. Todas nós, virando as costas ao Congresso Nacional. O lugar de onde estivermos, virando as costas. Já viraram as costas? Gente, cuidado com o material que está sendo distribuído aí. Estamos de costas para repudiar as práticas antipovo dos defensores do capital que investem contra os direitos das pessoas.
Léo, sai daí, Léo. Mata, ataca os direitos dos indígenas, dos quilombolas, dos extrativistas, pescadores e pescadoras, de todos os povos do campo, da floresta e das águas. Denunciamos os parlamentares, defensores do escravismo, que defendem um conceito restrito de trabalho escravo como forma de burlar a lei e impedir a expropriação das terras. Repudiamos as práticas conservadoras e fundamentalistas que investem contra as conquistas democráticas e civilizatórias do povo e da nação. Repudiamos as manobras golpistas e ilegítimas daqueles que investem contra a vontade soberana do povo, tentando impor seu projeto de poder. Repudiamos as manobras golpistas, as práticas machistas e antidemocráticas daqueles que atacam os direitos e as conquistas das mulheres, da juventude e da população LGBT e de todas as minorias. Denunciamos os parlamentares que querem impor o uso de agrotóxicos e transgênicos contra a vontade da população. Negamos um parlamento que dissemina a intolerância, o preconceito, o sexismo e o racismo e o ódio de classe. Neste momento, aqui no Congresso Nacional, do nosso ato de repúdio, nós queremos dizer que as margaridas do Brasil vão ocupar as ruas desse país para continuar garantindo direitos, para continuar garantindo a democracia e para que o nosso país não retroceda, para que o nosso país diga não ao retrocesso e ao golpe. Os fascistas e os machistas não passarão! Viva a Marcha das Margaridas! Viva a luta do povo brasileiro! Viva a luta das mulheres brasileiras! Registrar também aqui o deputado federal do PT de Goiás, Rubens Ottoni. E assim que vierem chegando as informações, nós vamos anunciando. Agora, pessoas que estão chegando devem ocupar aqui agora.
acontecendo aqui fora e de fazer também as denúncias que nós queremos fazer lá dentro daquele espaço que nem é permitido entrarmos tantas, mas a ideia é que nós possamos ir com mais urgência e ocupar esse espaço lá. Muito obrigada. A companheira Eni vai para o Congresso Nacional apenas às 8 companheiras selecionadas pelas federações. Luz da Lenda, as demais companheiras e companheiras permanecem aqui para o nosso ato final. Nós já estamos aqui com a companheira Alessandra, que é a coordenadora geral da marcha e as organizações parceiras. A gente pede sua voz contra todo tipo de violência, vai trazer
viva a sua voz, principalmente em defesa da democracia. As mulheres, mais do que ninguém, sabem o que significa o respeito, a dignidade, sabem o que significa a igualdade, e é por isso que nós lutamos. Estamos aqui em frente ao Congresso. Essa quantidade de mulheres do Brasil, de todos os lugares do Brasil, para dizer para esse Congresso que as mulheres não suportam a forma que esse Congresso tem tratado as mulheres. Nós queremos nos solidarizar com as nossas companheiras mulheres parlamentares que nos representam nesse Congresso Nacional. É indignante ver que é uma vergonhosa contra a reforma eleitoral que eles fizeram. Ainda assim, o mínimo que nós colocamos na mesa, que já era o mínimo vergonhoso para garantir a participação das mulheres, foi derrotado por unanimidade. Isso é um absurdo. Nós não admitimos que essa casa não ouça a voz das mulheres desse país. Para que a gente possa ocupar os espaços de participação e poder. E esse é um espaço que constantemente decide as nossas vidas. Um espaço que ultimamente tem reforçado e de forma inescrupulosa o machismo pelo nosso país. É esse espaço que tem sido a cada dia mais conservador. E nós queremos dizer para esse Congresso, com esse conservadorismo, não representa as mulheres. Quero dizer para esse Congresso, nós somos mães, todas nós que estamos aqui. Mães somos 52% da população desse país e mãe do restante. Não é possível que esses homens que estejam aí não tenham a visão do que significa ser mães. E essas mães que estão nas ruas aqui, queremos dizer para a sociedade que nós somos contra a redução da maioridade penal. E nós não queremos nossos filhos na cadeia. Nós queremos nossos filhos na oportunidade. Esse Congresso precisa ouvir a voz da classe trabalhadora. Queremos também dizer para esse Congresso que nós não admitimos deixando os royalties do petróleo que já estava indicado para a educação. Porque o que esse país precisa de 100% para a educação e não simplesmente querer tirar para aquilo que pode ser a maior riqueza da democracia nesse país, que é uma educação inclusiva, que é ver o nosso povo de fato conseguindo, como nós temos feito nos últimos anos, ter direitos iguais entre todos nós. E educação passa primeiro por direitos iguais. E é assim que nós queremos ver voltando essa casa. Queremos dizer para esse Congresso que nós não pactuamos com a proposta de que eles é que querem decidir sobre a destinação das terras indígenas. Nós não pactuamos porque a terra é nossa, a terra é do povo brasileiro. Não vamos admitir multinacionais querendo mandar no nosso país através dos parlamentares que eles patrocinam as eleições. Nós queremos respeito ao povo brasileiro. Queremos respeito ao nosso voto e à nossa dignidade. E é que nós, margaridas, estamos aqui nas ruas, acima de tudo, para dizer para esse Congresso que é uma vergonha que desde abril de 2014, esperando para ser votado nessa casa, pronto para ir para o plenário, o Fundo Nacional de Enfrentamento à Violência. E eles nem colocam na pauta, minhas companheiras. Isso é uma vergonha para nós. Não tem como fazer enfrentamento à violência sem dinheiro. Eu quero perguntar a esse Congresso pactua com a violência contra as mulheres? Se ele pactua, nós vamos destituir esses parlamentares nas próximas eleições. Nós trabalharemos contra. E é com essa força e com essa garra, minhas companheiras, que as margaridas vêm à Brasília, mas que as margaridas retornam para os seus municípios e que nós vamos
e principalmente aí dentro, representado pelas mulheres. Nós queremos nesse momento dizer também para esse Congresso, tem todo o debate novamente, inclusive para o Senado, eu acompanho as companheiras que já entraram na sessão solene lá no Senado, e as mulheres nesse momento, assim como na mística de ontem na nossa abertura, retiramos a mordaça desse povo na rua, não admite mais nem lei antiterrorismo e nem mais nada. Essa democracia no nosso país, as mulheres têm lado nesse processo. A marcha desde 2000 tem lado porque nós estamos na rua em defesa da democracia. Em qualquer momento, nós estaremos na rua para fazer a defesa da democracia, da voz do povo do brasileiro. Queremos dizer que nós não partituamos com essas faixas que estão morando de frente ao Congresso Nacional, dizendo que é a volta da ditadura e ao militarismo. Nós já superamos isso no nosso país. Não a volta da ditadura. Não admitiremos golpe. As margaridas seguirão marchando até que todas sejamos livres. A gente está pedindo para as organizações parceiras da marcha virem ao caminhão de som para fazer a sua fala. Já está aqui entre nós a companheira Antônia. A utilidade pública. As meninas que se comprometeram aí para a audiência pública. Baixa aí, baixa na frente, aí. Aí, baixa mais na frente. Tá na frente, tá na frente. As companheiras que vão pro Senado podem seguir. Então, vamos pedir para as organizações parceiras venham lá o caminhão de som pra gente começar a ouvir as nossas organizações parceiras. Eu vou passar aqui para a companheira Maria, da UBM, para fazer a primeira saudação em nome da UBM. Bom dia, bom dia! Margaridas de todo o Brasil! Bom dia! Parabéns a todas que saíram de norte a sul desse país para hoje fazer um grande ato em defesa da democracia brasileira. Houve um tempo nesse país em que as mulheres não podiam protestar. Houve um tempo nesse país em que muitas mulheres foram torturadas, foram sobrevivenciadas, foram assassinadas. Esse período foi a ditadura militar. Em nome de todas aquelas que tombaram defendendo a liberdade e a democracia, é que as margaridas ocupam as ruas hoje para dizer que o desafio daquela geração foi assegurar, conquistar a democracia brasileira. E o desafio da nossa geração nesse momento é defender com unhas e dentes a democracia brasileira. Tem aqueles que batem panela, que não sabiam nem onde ficava a cozinha, e agora pegando a panela para bater panela e querer interromper a quarta vitória do povo, porque não se conformam de ver o negro na universidade, de ver transexual na universidade, mas sobretudo essa onda conservadora, golpista, machista e misógina não se conforma em ver uma mulher no comando central do país. E é por isso que as margaridas vêm dizer que lugar de mulher é na política e que nós renovamos a esperança do povo brasileiro nesse projeto liderado pela presidenta Dilma, que tem mudado o Brasil, que tem mudado a vida das mulheres do campo, da floresta e das águas. Passamos por
Nós queremos mais escola, mais creche, mais educação. Redução não é a solução. Contra a redução da moralidade penal, nós também marchamos. E por fim, para que eles estudem, para que eles ouçam o ato democrático e a resistência em defesa da liberdade e da democracia, eu quero que vocês gritem assim comigo. Não! Precisamos de qualidade de vida para nós e para nossa família. Margaridas do Brasil!
marcha, que a marcha não seja só hoje, mas sim todos os dias da nossa vida. Sempre marchamos por melhoria na nossa vida. É isso aí, companheiros. Vamos dar continuidade ao nosso ato. E agora, nós queremos chamar, convidar para fazer uso da palavra a companheira Rosângela, representando a região do Nordeste. A companheira Rosângela é nossa secretária de mulher da Federação do Ceará. Cadê o povo do Nordeste? De Bom Jesus da Lapa, Bahia.
algumas pessoas que não estão se sentindo bem. Registrar também a presença do deputado federal Padre João, do PT. Deputado estadual do Rondônia, Lazinho da Fetaga. Deputada federal, professora Marcivânia, PT Arrafá. É isso aí, companheiros e companheiras. Olha, para ficar mais bonito, é preciso que os companheiros e as companheiras que estão ao lado da avenida se concentrem aqui no gramado, para que essa manifestação seja ainda mais bonita. É o protagonismo da classe trabalhadora, através das mulheres trabalhadoras, dizendo: queremos democracia no Brasil e não queremos nenhum tipo de golpe. É isso aí. E agora, para falar também pelas parceiras da organização dessa marcha, o Movimento das Mulheres da Amazônia, a companheira Antônia. Está também entre nós aqui a presença do deputado Assis do Couto. Muito obrigado pela sua, pelo seu apoio, companheiro. Esta grande marcha. Neste momento, nós queremos dizer da importância da unidade das mulheres no campo e da cidade, dos homens no campo e da cidade, de todo esse país, para que a gente possa defender a democracia, para que a gente possa garantir os direitos que já conquistamos para nós mulheres, garantir o direito da classe trabalhadora, que a duras penas, essas décadas vem lutando para ter alguns avanços. Por isso, nós estamos aqui para dizer, em nome da Amazônia, em nome do que representa esse importante viola para a classe trabalhadora do Brasil, que nós estaremos dia e noite lutando lado a lado, fazendo essa grande aliança entre a classe trabalhadora, porque não admitimos nenhum retrocesso, a menos dos direitos das mulheres e muito menos da classe trabalhadora como um todo. É com esse espírito que nós viemos aqui dizer que é muito importante nós fazermos a leitura desse momento histórico, porque as forças reacionárias, historicamente, mais de 500 anos, pisaram no povo trabalhador desse país, desde a colonização. Não se conforma que hoje nós tenhamos vitórias, que valeu com certeza a morte de muitos trabalhadores e trabalhadoras. É importante que nós façamos essa reflexão e por isso dizer que nós mulheres estamos aqui à frente dessa luta. Nós precisamos ampliar nossa aliança para que a gente enfrente o fundamentalismo, para que a gente enfrente o machismo, para que a gente enfrente os misóginos que não aceitam nenhuma mulher hoje no comando deste país. Já foi dito aqui que nós representamos
companheiras. Então, nós lutamos por caridade. Nós não lutamos para sermos melhores do que nossos companheiros. Nós queremos apenas corrigir uma dívida histórica que o machismo, através da política, colocou de nos tratar como cidadãos de terceira categoria. Isso nós não aceitamos mais. Por isso, um grande abraço a todos vocês. E não ao golpe! Não ao golpe! Não ao golpe! Não ao golpe! Obrigada, companheira Antônia. Queria que registrar algumas presenças. Da vereadora Nena, de Gondaúba, Bahia. Do secretário de Movimento Agrário do Ceará, Dedé Teixeira. Também está a presença da secretária de Política para as Mulheres do Rio Grande do Norte, Tereza Freire. Dos vereadores do PT, de Jatobá, Pernambuco, Everaldo Souza. Também está a presença do deputado Zé Carlos, PT Maranhão. E o do deputado federal Marcon, PT Rio Grande do Sul. E também está a presença da CNTE, a nossa Confederação Nacional dos Trabalhadores de Educação. Em nome da companheira Iris, que está aqui, que é a secretária nacional da Mulher da CNTE. Queria dar continuidade aqui às nossas falas, está bonito o nosso ato. Pedir para o pessoal ficar mais um pouquinho, que já está quase encerrando o ato político. Queria chamar aqui a companheira que está representando a Articulação de Mulheres Brasileiras, a ALB. Bom dia, companheiras Margaridas. Margarida Alves. Esta luta tem teu nome e sempre vamos lembrar. Margarida, presente. Margarida, sempre, sempre, sempre. A saudação especial aqui da Articulação de Mulheres Brasileiras, saudação fraterna e feminista da MB, a todas as Margaridas que durante meses e meses construíram todo esse processo. Uma saudação especial também a todas as parceiras, a todos os movimentos de mulheres feministas, companheiras quebradeiras de coco que estão aqui, que também construíram esse processo. Mais uma vez, eu vou ter que lembrar, mais uma vez, é tempo de Margaridas. Mais uma vez, é tempo de dizermos não ao conservadorismo. É tempo de dizermos não a esse Congresso que não nos representa. A esse Congresso que quer a todo custo, a todo momento, retirar direitos conquistados de nós mulheres e dos trabalhadores e trabalhadoras. Direitos que não foram fáceis de se conquistar, foram anos e anos de luta. É tempo de dizermos não aos fundamentalistas que estão aí dentro desse Congresso, que querem dizer e querem controlar o nosso corpo, querem dizer e pôr a fé, a religião deles em cima do nosso corpo, em cima das políticas públicas, em cima do Estado. Temos, mais uma vez, é tempo de estar nos unindo em defesa, como bem já foi dito aqui, dos nossos parentes e das nossas parentes indígenas, em defesa das terras indígenas, das terras quilombolas, que mais uma vez, a sanha do agronegócio, a sanha do latifúndio, põe as suas mãos sobre essas terras. Mais uma vez, é tempo de nós, Margaridas, irmos às ruas constantemente, dizer não ao feminicídio, não à violência contra a mulher, que não aceitaremos mais essa violência que no dia a dia cada uma de nós e milhares de mulheres vivem nos seus lares, no, em várias
as situações, a violência no, nos espaços também, nos espaços institucionais. É mais uma vez tempo de nós, Margarida, dizermos que a nossa democracia, essa democracia que ainda não é a ideal, né? Mas é a que nós conquistamos, é a que nós chegamos até agora. Ela não é ideal ainda, ela ainda não é completa, não é plena, porque nós, mulheres, estamos ausentes do espaço de poder. Quantas de nós, mulheres, estamos aí nesse Congresso? É o mínimo. Só podemos ter democracia plena quando tivermos paridade na política. Então é tempo também de dizermos a esse Congresso que queremos paridade. Queremos paridade e não aceitamos o que eles fizeram, que até tentaram já acabar até com 30%, que foi uma conquista nossa na política. E temos que dizer para o Eduardo Cunha aí que hoje nós estamos aqui em frente, mas se precisar, as Margaridas vão ocupar lá, vão ocupar. Se precisar, voltaremos e ocuparemos. Temos que dizer a esse Congresso também, aos deputados que estão lá, aos congressistas, que não aceitaremos, né, que nós mulheres, nós trabalhadores e trabalhadoras, paguemos o ônus dessa crise que não fomos nós que construímos. Não fomos nós que construímos essa crise. O ajuste fiscal não tem que recair sobre as nossas costas, tem que recair sobre as grandes empresas, sobre os grandes empresários, sobre os latifundiários. Eles sim que têm que pagar o ônus dessa crise e não nós. E temos que estar dizendo isso, e temos que dizer isso ao Congresso e ao Executivo também. E se precisar, as Margaridas voltam novamente. Por isso, as Margaridas hoje, é tempo de Margarida hoje novamente aqui em Brasília, no Congresso. Mas é tempo de Margarida em defesa dos nossos direitos, em defesa da democracia, contra o machismo, contra o patriarcado, sempre, sempre, sempre. Um grande abraço, companheiras. Obrigada, companheira Nildes, mais uma parceira da nossa marcha. Queria registrar aqui algumas presenças da vereadora Malu e Lisiane, do município de Belterra, Pará. Também está a presença da secretária de Política para as Mulheres do Acre, Concita Maia. A gente pede ambulância urgente aqui na frente do caminhão, que tem companheiras passando mal. Uma ambulância rapidamente aqui em frente ao caminhão. Os olhos. E está
Estamos acompanhando as vossas lutas, os desafios que vocês estão enfrentando desse aperto que o capitalismo, a direita e todas as forças opressoras estão fazendo com o vosso Brasil e o nosso Brasil. Maior que o teu, velho. Não podemos permitir, precisamos construir a solidariedade internacional para podermos enfrentar essas forças opressoras. E nós, como Marcha Mundial das Mulheres do mundo inteiro, estamos aqui para dizer que se não combatermos essas forças machistas, capitalistas, patriarcais, voltaremos não só à ditadura, mas até à escravatura. Nós não podemos permitir esses retrocessos, nem aqui no Brasil, nem em África, nem na Europa, nem na América, nem na Ásia, nem em lugar nenhum do mundo. Vocês sabem por que que esses homens machistas estão nos agredindo? É porque nós invadimos as suas casas para acabar com a violência contra as mulheres. E essa atitude machista é porque nós invadimos aquilo que eles achavam que era do território, do seu controle, e nós fizemos. Onde a violência contra a mulher, nós metemos a colher. E essa vingança deles não vai ter lugar onde estão as mulheres, onde estão as margaridas, onde está a Marcha Mundial das Mulheres. Mulheres, unamos as nossas vozes, as nossas forças para lutar contra essas forças de opressão e digamos sempre, seguiremos em marcha! Seguiremos em marcha até que todas sejamos livres! A luta continua! A companheira Graça é representante do Secretariado Internacional de Então, quebradeira, nós todo mundo vamos gritar sim pro Brasil!
nós viemos aqui para dizer que nós queremos território livre. Nós precisamos que nesse país nós não precisamos viver de esmola. Nós não somos coitadinhas, nós somos profissionais. E nós precisamos que a regularização fundiária nesse país ande e que nenhum parlamentar desse país nos impida de ter acesso livre aos recursos naturais, aos patrimônios livres. Que isso? É só isso que nós queremos desse país. Nós não precisamos, companheiras, para sobreviver, para viver de mesquinharia, não. Nós precisamos de terra livre. E para isso é que nossa produção tenha essa condição de sustentabilidade. Nós precisamos que a biodiversidade seja tratada com dignidade e que nenhum projeto, né, que nos impede de tirar o sustento da nossa família, ele seja mais implantado nesse país. E que basta dos grandes projetos. E aí a gente quer dizer isso, que basta de latifúndio e que a gente não consegue. E muitas das vezes a gente até nos envergonha de dizer que todos esses parlamentares que estão aí, que nem sequer conseguem votar numa lei que no mínimo nos garanta a entrar numa fazenda simplesmente para coletar o coco, para tirar o sustento nossa família. Nós temos que roubar, nós temos que tirar escondido, porque é o latifúndio roubar nossas terras e depois nos impede de dar comida aos nossos filhos. E aí o Brasil inteiro precisa desse, que aí muitas das margaridas que estão aqui, e nós somos uma especificidade nesse meio, né, que é quebrar coco, né, e um processo bastante difícil, mas nós somos resistentes. E aí podemos dizer, nós somos as margaridas guerreiras, guerreiras por estar aqui, guerreiras por inventar o latifúndio, guerreiras para ter o acesso aos babassuais. E é isso, companheira, e estamos na luta, e a gente veio para somar, e a gente dizer que, e a gente veio para somar, e a gente quer fazer parte, mas a gente quer que a nossa reivindicação também seja atendida nesse processo, porque nós viemos para somar, mas nós também precisamos de ter participação nas políticas, nas conquistas desse país. E é isso, companheira. E mais uma vez dizer para todo mundo, Tabasso Livre quando? Tabasso Livre quando? E viva as quebradeiras de coco que estão presentes na Marcha da Margarida. E aqui pedir para Fátima de Russas, do Ceará, vir atrás do caminhão de som que a delegação dela está aguardando. Queria aqui anunciar a presença do deputado federal Evair de Mello, do PV do Espírito Santo. Também está a presença do presidente da Câmara de Oracá, Orocó, Pernambuco, Luiz Bernardino. Também do vereador do PT de Orocó, Pernambuco, que é Luiz Bernardino. Vereador. Vereadora de Penatina, Cícera. Já queríamos aqui, nós temos várias parlamentares que estão aqui conosco, mas a gente queria chamar uma representante das nossas guerreiras deputadas que está aqui. Várias deputadas, a gente sabe que a luta delas dentro desse Congresso não é fácil, então queria chamar aqui a companheira Alice Portugal, que vai falar em nome das deputadas federais. Já queria pedir que as parceiras que ainda não falaram se aproximassem do caminho, subissem do caminhão de som, para a gente poder ir encerrando o nosso ato. Alice Portugal. Margaridas do Brasil! Viva a mulher brasileira! Viva a trabalhadora!
forte e encerrar o nosso ato. É isso aí, Rosane. A palavra de ordem é unidade. Para vencermos, Eduardo Cunha, que está aí, como disse a deputada federal Alice Portugal, o Lorde das Trevas, que está aí para ameaçar o emprego, para ameaçar a democracia, para ameaçar os direitos das mulheres. Nós precisamos dar um basta. E a única forma da gente dar um basta nas ameaças da democracia brasileira é o povo na rua. E para isso, precisava ser as mulheres a tomar essa iniciativa. E aqui, companheiros e companheiras, estamos nós, as margaridas de todos os campos desse país. Nas águas, nas florestas, nas cidades e no campo. Para dizer, as mulheres não permitirão que passe nenhum golpe à nossa democracia. Não permitirão que passe nenhum golpe à institucionalidade. Nos deslocaremos para o nosso centro de recreação da marcha, para organizarmos a nova jornada das 15 horas. Vou passar também para a companheira Rosane fazer sua breve saudação em nome da CUT. Companheiras e companheiros, seguimos de marcha até que todas nós sejamos livres. A Marcha das Margaridas tem demonstrado o seu poder de organização, o seu poder de mobilização. Nós já estamos na quinta Marcha das Margaridas e veremos.